Fala aí, galerinha do meu canal. Hoje estou aqui com meus amigos e hoje eu vou postar esse vídeo, hein? Se chegar a 2.000 likes, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Vem cá. Ó. Fala um oi aí, começão. Fala um oi aí. O canal aqui, ó. Hashtag. E aí, galera? Tá chorando. Não chora, não chora, não chora, não chora. A Lucinha tá aqui atrás, tá conversando, ó. Ela que dá aula. Tem um monte de gente. Tem até fogueira aqui, ó. Eu vou comprar essa boa em fora, eu peguei uma nele lá. Tem um monte de coisa, pessoal. Pô, tem uma criança que lá pra fora. Pela sua cara. Peraí! Quem está chorando aqui? Quer doce? Quem está chorando aqui, hein? Posso saber? Eu não quero inteiro. Mas tem mais um. Mas eu não quero inteiro. Divide. Eu vou engordar. Faz uma... Dá nada, você faz exercício depois. Davi falou pra eu guardar a cadeira pra mim. Eu canso de comer doce. Ó a comilona aqui, ó. Era pra você me seguir, você me seguiu. Ó você comendo. Já passou aqui 3 vezes, não me viu. Eu tô um pouco nervosa porque eu vejo chocolate que Olha aqui, ó. Ah, mas eu Você não comendo. podia ser na parte de trás, dava pra zoar tanto. Gente, É, esse aqui deve ser o Lucas, né? não, Pablo. Bravo. Não sei falar o nome. Tem tanta gente aqui, ó. Burger Ela, aqui. ver se ela gosta. Você apareceu no vídeo? Olha aqui, ó. Um monte de gente. Você tá gravando o vídeo? Aqui mais gente. Nossa, pessoal. Ei, Lucas, Essa ainda foi- bem que tem câmera. Aqui, né? ó. Esse daqui, pessoal, é o mais chato da turma. Que não existe a pessoa mais chata desse mundo, que nem ele. Ele fica mandando todo mundo a ficar quieto no culto. No grupo? No culto. Ah, tem que mandar ele ficar quieto no culto. Não, você. Por que eu mando você ficar Você quieto? fala. Toda vez que a pessoa fica olhando pra trás, você olha pra frente, olha pra frente. É, alguém tem que falar pra frente. Qual a sua idade mesmo? 22. 8 anos? 22. Precisava mandar, né, gente? Ele olhar pra frente, né? Você sabe que esse vídeo vai pro canal, né? Pro meu canal. Canal? É. Eu tenho canal no YouTube. Não, não pode ter, não. Qual é que eu tenho? Mínimo 30 anos pra ter canal no YouTube. Para! Agora tá querendo mandar em mim, pessoal. É, ainda mais que falaram isso assim. Fala, galera, deixa seu like aqui, beleza? É, Quantos likes? pois. E esse, ó, é o filhinho dele. Ó, pessoal, fala um aí. Tá gostando da fogueira? Tá comendo o quê? Tá comendo o quê aí? Pipoca? Aqui, ó, o comelão aqui, ó. Vem cá, essa orelha aqui é do... Ah, ó. Peraí. É do filme... Caraca! Você gosta desse filme, hein? Então foi isso, pessoal. Espero que vocês curtem. Já deixa seu like. E se inscreve lá no meu canal. Esse like que tem que dar 2.000 acessos. Beijos. Se tivesse jornal...